E aí galera, mais um dia aqui de trabalho. Continua mais um dia de trabalho aqui na fava. Lavandeira aí, ó. Vamos aqui, galera. Toda sequinha, né? Ainda tem muita verde, galera. Mas tem que começar porque. Aqui tá toda sujeira, tem que começar logo, né? Porque o roçado é muito grande, galera. Tem que adiantar, né? Tem que adiantar. Ó, aqui tem que ter cuidado, ó. Olha só, galera, ó. Olha, galera, ó. Pele cobra ali, ó. Tá com. Aqui a pedra, a cobra, né? Ela desfeiou aí, ó. Ninguém não sabe qual foi a cobra. E vamos por cá. E o pessoal aí que assiste o canal, comenta aí se na região de vocês deu fava esse ano. Nossa região aqui, ó. Deu assim, ó, mas não foi 100%, né? É verdade. Deixa eu passar por cá. Mostra aqui. Aí, galera, ó. Coisa linda aí, ó. Vamos embora. Já tá aqui, ó. Mais um dia na agricultura, avançado. Pra colher uma saca de farinha, ó. Tá que ser bom, viu? É, tá aqui. Tem que ser bom. Grava aí quando seca tudo aqui, a gente vai fazer uma disputa, galera. Fazer a disputa, é. Vai sair o vídeo aí pra vocês. Pra ver quem enche o saco mais rápido, né? É, quem põe um saco mais rápido. É isso. E a galera vai deixando o like, compartilhando o vídeo, galera. E lembrando a vocês que até 9 horas, depois que o sol esquentar, ninguém consegue apanhar a fava aqui, não, porque é pegando e ela debulhando, né? Se abrindo, ela se abre. Até 9 horas quem apanha muita fava, né? Porque quem é apanhador de fava mais fraco, e só põe um saco até 10 horas, 11 horas. Tem que chegar de praticamente de 6 horas. Até umas 9 horas por aí, tá bom ainda. A fava não tá se abrindo. Quando ela começa a se abrir, galera, já, porque o sol tá esquentando muito, aí dá um prejuízo. Aqui, acontece isso aqui, ó. Aí, ó. Debuia no sol. Ela debuia no sol. Quando a pessoa toca nela, ela se abre e dá um prejuízozinho. Então é isso. Vamos embora. Vamos embora, meu filho. Daqui a pouco a gente tá mostrando mais. Bora. Cuida, cuida. Cuida pra cuidar, meu filho. Vamos tirar esse toque aqui já pra já ir pra outro, né? É. Aqui é mais um dia de trabalho. Só coisa boa. Quem trabalha, Deus ajuda, né? É, quem trabalha, Deus ajuda. É verdade. A agricultura aqui no Nordeste não tem coisa melhor, não. A galera que tá fora aí. É. Tá fora Rio de Janeiro, aqui. São Paulo, Santa Catarina. O desemprego aqui é muito difícil, né? Aí a forma de sobrevivência aqui, ó, do nordestino aqui, a maioria. E eu garanto que a galera que tá fora aí, a galera nordestina que fazia roçado tem saudade. Tem ou não tem? Comenta aí, galera. Ir pro roçado. Lembrando a vocês, galera, também que depois da colheita da fava, a gente vai estar mostrando para vocês a colheita do milho. O milho é mais rápido, cara. O milho aqui, em menos de uma semana, a gente tira todinho. O cabo tá ali pegado. O cabo é bom, o cabo é bom. Bora, cadê o toque? Cadê a fava? Apoiou, foi tudo. Olha o próximo aqui, ó, de frente. E outro aí, é? Chegando. Bora, galera. Vai deixando o like. Aí, galera, vai deixando o like e compartilhando, viu? É meio arriscado, mas vamos embora. Ó, passando por dentro aqui, ó. Isso aí, galera. Estamos aqui mais uma. Mais um finalizado. E vou mandar um abração aí pra galera, família Pontes, lá no Rio de Janeiro. Também aqui na Paraíba.
galera do canal Coisas Nordestinas Oficial, aquele abraço aí, que também tá nessa luta, na fava, já pedi pra galera lá se inscrever no canal deles, né, É isso aí. Coisas Nordestinas Oficial, galera, vamos lá. É o Mel e o Zé, os cabas são testados e aprovados, viu? Só coisa boa lá no canal deles, viu? Diretamente aqui do Nordeste. Ah, vocês vão ver as maravilhas lá de colheita de girimum, apanhando fava, de tudo um pouco da roça. Os caras são testados e aprovados. Bora, bora, galera. Cuida, cuida. Cuida, cuida. Depois que secar aqui vai ficar uma maravilha, viu? Ajudei ele. Já colhemos aí, ó, uma saca de fava. Tá baixo, né? Fava seca. Vamos embora, é isso aí. Isso aí, galera. Finalizando aqui o vídeo. Deixa aquele like. Compartilha o vídeo aí pros seus familiares e amigos. E... a hora do lanche é essa, ó. Toma aqui, ó, fazendo aquele lanche aqui no rancho. E aí a roça aí do lado.